Nesta terça-feira foi dia de vacinação em Andradas. Chegou a vez de quem tem 59 anos. O movimento foi bom, demonstrando a consciência das pessoas do quanto é importante a busca pela imunização. Na quinta-feira, tomam vacina os adultos de 58 anos. A Secretaria de Saúde segue o plano de imunização. E um público que aguarda ansiosamente a data é quem trabalha na indústria. Nós em Andradas conseguimos adiantar a vacinação com sobra de doses dos grupos anteriores. Na verdade, hoje nós vamos receber uma remessa pequena, só 150 doses, que ainda inclui o grupo dos professores e dos deficientes físicos. Então, na verdade, Andradas está à frente com sobra. Nós ainda não recebemos nenhuma dose para caminhoneiro, nem motorista de ônibus, e nem para as indústrias. Nós conseguimos adiantar com sobra de dose, mas a indústria vai ter que aguardar chegar na remessa deles. Por quê? São um público maior, a vacinação nas indústrias também será por faixa etária, então não será a indústria de uma vez só. E como é um público maior, a gente vai ter que aguardar a chegada de mais doses, né? O que a gente tem hoje de sobra, a gente consegue vacinar os 58 anos quinta-feira. Não sabemos se conseguiremos fazer outro chamado do caminhoneiro ainda. A gente vai precisar contar essas doses na quinta-feira, porque hoje a gente esperava uma remessa grande e nós vamos receber apenas 150 doses. Hoje a gente teve bastante gente com 59 anos. A gente não tinha ideia do quantitativo, porque muitos de 59 anos vacinaram nas comorbidades, né? Já é uma idade que as pessoas apresentam muitas comorbidades. Mas mesmo assim a fila está grande, ainda estão vindo caminhoneiros que estavam viajando no sábado. Outra novidade da vacinação é que sábado nós vacinamos carteira D e E. No próximo chamado dos caminhoneiros e dos motoristas de ônibus, já vamos chamar a carteira C. Então fiquem atentos, né, que nós vamos divulgar a data, ainda não temos certeza qual será. No último sábado aconteceu a vacinação dos motoristas. Algumas dúvidas surgiram em relação à documentação que deve ser apresentada. A vacinação do caminhoneiro, gente, quando a gente põe motorista lá, não é um motorista de van, de sprinter, é o motorista do caminhão, carreta, caminhão truque, né? A vacinação é pro caminhoneiro. E para o motorista de ônibus de linha, o motorista de circular, o motorista que leva o pessoal na roseira, nas empresas. Então isso tem que ficar bem claro. Tem que comprovar que está na ativa. Não adianta ter a carteira D, E e agora C e ser o proprietário do caminhão apenas. Se você é proprietário do caminhão, tem que trazer um comprovante de carga e na nota já consta ali quem era o motorista. Então você consegue provar que você é dono do caminhão e dirigiu aquele caminhão com a carga. Se você é contratado de empresa e no holerite tiver escrito motorista de caminhão, motorista de carreta ou caminhoneiro, nós tivemos uma caminhoneira que estava sábado, que estava no holerite, caminhoneiro. Só precisa desse holerite e da carteira. Mas se estiver escrito apenas motorista, a empresa tem que fazer uma declaração que você é motorista do caminhão. Porque motorista é uma coisa muito genérica, né? Pode dirigir carro de passeio, pode dirigir caminhonete, van, então é para o motorista do caminhão. O ajudante do caminhão não entrou ainda, então é só para o motorista, mas no caso do ônibus entrou já o cobrador, então é só ele trazer o holerite ou uma declaração da empresa que ele também pode ser vacinado. A aplicação da vacina depende da quantidade de doses. Os municípios próximos de Andradas vão receber uma quantidade maior nesse lote. Mas os profissionais de saúde não sabem o que aconteceu. A previsão é de chegada de apenas 150 vacinas por aqui. Nós não conseguimos entender o que aconteceu nessa remessa. As remessas vinham sempre proporcionais, mas essa remessa que a gente está recebendo hoje foi bem desproporcional. Nós vamos questionar a regional do porquê disso. Poços vai receber mais de 10.200 doses e Andrada 150 doses. E Puyuna vai receber 4 mil doses e Andrada 150 doses. Nós não entendemos o motivo. De acordo com Roberta, as doses para gestantes estão vindo separadas. E nesse momento, elas vão poder ser vacinadas. As gestantes vêm separado, né? Hoje a gente vai receber 126 doses para gestantes.
Ontem, de tardezinha, saiu a nova deliberação que o governo liberou a vacinação de todas as gestantes e todas as puérperas, que seriam as mulheres no pós-parto até 45 dias, sem comorbidade, sem cartinha médica, liberou para todas. Né, terão que comprovar apenas com o cartão de pré-natal e a certidão de nascimento da criança. Para elas, elas só podem fazer Pfizer, né, ou Coronavac. Como a Coronavac não está vindo, o governo vai mandar hoje 126 doses para essas gestantes. E para o restante do público, né, que seria ainda é um lote de professor e deficiente físico, 150 doses. Nós agendaremos um dia para as gestantes, porque a Pfizer, ela dura 6 horas após aberta, então a gente vai anunciar em breve a data para a vacinação dessas gestantes e puérperas.